Muitas dessas pessoas já viveram meio século. A maioria delas viveu e vive aqui, em Miguel Leão. O município é o menor do Piauí e do Nordeste em relação ao número de habitantes. São apenas 1.253 pessoas, segundo o censo 2010. Mas o não crescimento do local se deu por uma postura política adotada há décadas por uma família que não tratava o eleitorado local da melhor forma. Só para se ter uma ideia, a cidade não tinha para onde crescer, pois sua sede urbana estava sufocada pela enorme e tradicional fazenda desta família. Logo ali é a zona urbana de Miguel Leão. Somada a ela, há cinco outras localidades rurais que fazem parte da área territorial do município. A área é relativamente grande, mas boa parte dela pertence a uma família tradicional daqui que mandou no município politicamente por 49 anos. Qual é o reflexo disso? O reflexo é que as famílias não puderam crescer e tomar de conta de toda esta área, de todo esse verde que você vê. Nesta nova gestão, há um ano, a prefeitura está tentando regularizar a situação fundiária das famílias que moram aqui e conseguindo desapropriar terras como esta e construírem conjuntos habitacionais. Esta primeira etapa está sendo construída com 39 casas para famílias carentes aqui do município de Miguel Leão. Parece uma coisa simples, mas é uma verdadeira vitória. Reflete a liberdade das pessoas que moram aqui, pois há pouco tempo, bem pouco tempo, jamais se imaginaria que alguém pudesse morar em Miguel Leão que não fosse ali, na zona urbana da cidade. Miguel Leão sempre viveu em um círculo, no curral eleitoral, vamos dizer. Hoje não, o povo tem liberdade. E com essa liberdade a gente está expandindo Miguel Leão, desconcentrando Miguel Leão de um território fechado para levar o povo à liberdade. É esse que nós estamos fazendo para a população. A área territorial aqui é bastante extensa. É extensa, só que era privado e o povo não tinha liberdade de se estender. Todo mundo morava em terra alheia. O povo não tinha direito à moradia, vivia em casa alheia. Hoje não, hoje ele vai ter o seu terreno, vai ter a sua casa e vai ter a liberdade para viver em Miguel Leão. O fato é que esta nova postura política reflete no dia a dia de quem mora aqui. Nesta data dos 50 anos de história, a final do campeonato de futsal local foi marcante pela animação da torcida. E essa alegria toda por quê, mulher? Ah, Maria, meu filho tá jogando e tá bom demais! Ah! Meu filho também tá sendo goleiro. É? É. E aí o time tá ganhando. Tá. E ainda pela determinação dos atletas. A gente tem um objetivo de jogar no time profissional e a gente tá lutando pra isso, tem uma premiação. Então, Água Branca. Fica bem localizado e fica perto para todo mundo. Quando esse posto não existia aqui na comunidade, vocês iam para onde? Miguel Leão, município vizinho. Ficava distante para vocês? Ficava muito ruim? Distante. Tava. A estrutura se amplia na frota das ambulâncias, transporte escolar e maquinário para construção. 73 bicicletas ajudam a partir de agora no transporte de alunos. São apenas 370 matriculados na rede municipal. A meta é aumentar este número. Nova sede do CRAS para atenção às famílias e o dia a dia de uma pequena cidade que respira novos ares. Está tudo dando certo, né? Sempre esperei, aconteceu. E muitas vezes as pessoas mandaram a gente sair, que não tinha jeito, né? Mas eu confiei, acreditei. E temos a vitória. Atualmente aqui, pelo que a gente conhece, o pessoal tinha que sair para fora para poder trabalhar. Agora não, o pessoal trabalha aqui porque tem muito emprego pelo prefeito Joel de Lima, né, que tem trazido para a população. Eu sou feliz assim, porque a gente mudou de prefeito, né, e aí a gente vai melhorar agora. Porque no que estava, ela estava ruim demais. A cidade está melhorando em quê? Está melhorando em tudo, na saúde, na educação, em tudo.
Como em toda festa de aniversário, não faltou presentes. E o tradicional corte do bolo. Parabéns a Miguel Leão e sua gente pelas conquistas que fazem daqui um lugar melhor para se viver do jeitinho que ela é.